o segundo vídeo. Na verdade, o primeiro foi porque eu não sabia que eu ia ter um canal no YouTube. Eu sempre quis, aí minha mãe criou um pra mim. Esse é o meu segundo vídeo e eu vou me apresentar. O meu primeiro vídeo foi sobre a Páscoa e esse vai ser sobre a apresentação. Meu nome é Manuela, tenho 7 anos. E estudo numa escola muito boa. Lá tem um montão de coisa pra gente fazer. Aula de educação física, de música, de jazz. E os pequenos fazem balé. Eu tô no segundo ano. E às vezes eu tenho aula de culinária. Lá é muito legal. Então, agora eu vou falar um pouquinho sobre mim. O que eu gosto muito de brincar. Eu gosto muito de brincar com meus bebês de bordes, como a Beatriz e o Bernardo, que caiu no chupeta. De novo. Só que é engraçado porque a Beatriz é a menorzinha mais pesada. O Bernardo não pesa muito não, já a Beatriz. Vou deixar eles aqui. E eu vou falar uma boneca tipo que eu gosto também, as minhas Baby Life. Eu só vou mostrar uma, mas eu gosto de todas. Essa daqui é minha preferida. Foi minha mãe que me deu. Agora eu vou falar, tipo, eu já viajei pra muitos lugares. E um desses é a Disney. Eu até comprei esse chaveirinho do Mickey. Ele é muito fofo. E lá a minha mãe me deu de presente uma boneca que eu queria muito. Que é essa daqui. É uma Baby Life que come, faz cocô. E eu não sei se faz xixi. Não, não faz não. Eu tenho um monte que faz xixi. Mas a minha viagem pra Disney a gente vai falar em outro vídeo. Agora eu vou falar o que que eu mais gosto, tipo, de ler, de escrever. Eu gosto de ler esse gibizinho aqui, muito engraçado, da Magali. E eu tenho um da quase turma inteira. Eu tenho da Mônica, Cebolinha, Cascão, Chico Bento. Então, agora eu vou falar os aplicativos de celular que eu mais gosto, porque agora eu sou viciada. Eu tenho três. Deixa eu botar aqui pra vocês verem. Musical.ly. Musical.ly dá pra fazer um monte de coisa. Aí você pode botar uns amigos, um Instagram. Eu sou muito viciada. Aí aqui você pode botar sua história e tem um monte de vídeo. Aí aqui tem essas coisas e também tem um que eu descobri, é muito legal, Snapchat. Você pode, tipo, você entra e pode fazer um monte de coisa que você pode tirar foto. Tá legal. E eu também faço um monte de coisa, tipo, eu gravo vídeos no celular e faço um monte de coisa. Esse vídeo foi só pra mostrar um pouquinho de mim. E também a gente pode fazer outros vídeos, eu vou fazer outros vídeos pra vocês verem. E eu moro com a minha mãe, com meu pai, com meu irmão. E eu vou fazer outros vídeos, a gente vai se conhecendo aos pouquinhos. E qualquer dia eu faço um tour pela minha casa. Então é isso, não se esqueça de clicar em gostei, se inscrever no canal e se quiser botar aqui embaixo nos comentários o seu comentário. Então um beijo, fui!